Os carros estavam passando ali pela rua Marechal Floriano Peixoto, na cidade de Ipameri, cidade próxima aqui da cidade de Catalão, cerca de 60 quilômetros de distância. E aí, um Fusca, dirigido por uma mulher bêbada, invadiu a porta e bateu de frente, chuchou de frente com um carro de luxo. Aí você me pergunta, tinha seguro? Pois é, a polícia chegou lá para registrar a ocorrência, né? Como de praxe, em toda vez que tem um acidente, a polícia vai para registrar o caso. Só que aí, Fred, presta bem atenção. A situação da motorista do carro de luxo já estava complicada. Ela vendo um Fusca tendo batido no carro dela, deve que ela pensou assim, ó, agora lascou tudo. O destino deve ter olhado na cara dela e falado assim, é, minha flor, aguenta aí que você não viu nada. E aí os policiais chegaram e falaram assim, que é isso? Os dois carros estão com licenciamento vencido, vamos apreender os dois. As duas ficaram sem os carros, sem o carro de luxo e sem o Fusca, Fred. Uhul! Olha a situação desse povo.